I see Europe as staying strong, giving us more and more opportunities to move away, move abroad, come back home easier and quicker. The future of Europe for me must be related with three things. First of all, it's related with the possibility for exchange of good practices between the state members. The second one is the sustainable use of EU resources. And the third one is the possibility of traveling abroad, because that's the way to exchange ideas and experience between the citizens and the member state. My future in Europe, I see here in my country because I love it and I don't want to have my future outside. I see it in that way. I'm going to work what I'm studying as a sailor, and I see the opportunity of that and how Europe is going to help me is when I'm traveling, I can discover all Europe because of my work, and that's how I'm seeing Europe. I think that Europe is a huge opportunity for us, the young generation, to exchange our knowledges and to understand the culture of our neighbors, of our friends, the friends of Europe. So, I think that traveling, studying and working abroad can give us the opportunity to be better and to build bridges between the member states. I hope that in the future, everything that I will learn in Western Europe will help me to be better at home and to be better and to help in the communication between our nations. I'm looking forward to see you in Portugal. Thank you very much. Sono piuttosto negativa riguardo il futuro dell'Europa perché vedo che vedo innanzitutto che ci sono troppi interessi che vanno al di là di quelli che devono essere i principi di una confederazione, ossia l'interesse per il cittadino. Però vedo anche che mi ritengo comunque fortunata perché possiedo quella libertà di espressione, di poter viaggiare nel mondo e di avere comunque delle agevolazioni, e a differenza soprattutto di quei paesi dove queste libertà non sono consentite purtroppo, anche se siamo in un periodo storico nel quale certe libertà devono essere rivendicate ogni giorno, e penso che al giorno d'oggi sia fondamentale incentivare e stimolare i ragazzi negli scambi culturali, ad esempio, perché li porterebbe ad avere una maggiore consapevolezza di quelli che sono i principi del vivere assieme e vivere anche in competizione con altri stati e altre realtà. E quindi il sapersi informare, il sapersi rendere conto di quali siano effettivamente i valori della cultura, ma anche per poi, cioè, uscendo fuori dalla Sardegna o dall'Italia, comunque ti confronti con altre persone, riesci a, forse confrontandoti e poi tornando qua, riesci anche a trarne un beneficio non solo per te stessa, ma anche per la comunità in cui vivi, perché comunque sia uscendo fuori e confrontandoti con altre persone che hanno altre lingue, altre culture, altre tradizioni, riesci non solo a farne, come dire, non solo a trarne beneficio per te stesso, ma riesci comunque ad aprire i tuoi limiti, ad allargare gli spazi e ad aprire la mente soprattutto. E poi penso che non bisognerebbe trarne beneficio solamente per noi stessi, ma anche per la terra dal quale proveniamo. Cioè io se dovessi andare ad esempio in Inghilterra oppure
in Spagna, in Portogallo, in qualsiasi altro stato d'Europa e dovessi comunque arricchire il mio bagaglio culturale, non potrei servirmi solamente per me stessa, ma anche per la Sardegna stessa, e potrei servire proprio come come spunto, sì, ma anche come come risorsa per il mio paese di origine. In questo preciso istante, sinceramente, non te lo so dire, perché è un momento abbastanza critico per la nostra Italia, la nostra Europa in generale. Niente. A parte tutto quello che sta accadendo, soprattutto per noi giovani che non riusciamo a trovare un lavoro, non abbiamo, diciamo, i soldi neanche per uscire in un attimo, perché senza lavoro uno non esce. Niente. Sono abbastanza negativo. Chi ci governa soprattutto è... sono coloro che non mi danno queste speranze. Sono molto confuso, nel senso, la libertà c'è di viaggiare, di muoversi. Ovviamente uno preferirebbe rimanere nel suo paese, nella sua patria, però un ragazzo dovrebbe avere nuove esperienze, in modo di poter dire sì, è vero, al di fuori della nostra isola, della nostra Italia, si può fare qualcosa in più. Nella nostra Italia, nella nostra isola, non si può fare niente in più. Sì, assolutamente. Più che altro un futuro dove io posso portare la mia esperienza, trasmettere a qualcun altro la mia esperienza e quell'altro possa trasmettere la sua a me. Deve essere uno scambio reciproco. Europa ens dona moltes possibilitats de treball, d'entendre idiomes, conèixer gent, poder-te moure amb moltes més facilitat del que seria abans. I veig que hi ha moltes més mogudes de gent que s'interessa pels estudis, s'interessa pel treball internacional i molta més implicació. Personalment, em veig treballant en un lloc així, un lloc públic, poder parlar amb la gent i, si es pot, viatjant de diferents països. Hi ha moltes diferències entre els països perquè n'hi ha alguns que tenen més recursos que d'altres i jo, a mi m'agradaria anar a fer un batxillerat a fora o algun curs formatiu perquè, no sé, m'agradaria tenir més nivell en els idiomes i parlar millor i a part, visitar les ciutats i tal, que està molt bé, a mi m'agrada molt viatjar i bueno. El futur d'Europa el veig que, com que és un continent que està molt desenvolupat, doncs cada cop intenten avançar més amb les noves tecnologies i intenten substituir molt a les persones per les màquines. Llavors el meu futur el veig com que cada vegada es demana més nivell, doncs molta competència i que hauré de competir molt entre altres persones o que no tindré feina perquè moltes màquines em substituiran. Jo penso que molts joves d'Europa estan mancats d'estudis per falta de recursos. Llavors jo, de 15 anys, em ve viatjant i aprenent llengües. Sobretot en anglès, que és el més internacional i per poder-me comunicar. A comunidade tinha como objetivo inicial a colaboração entre diferentes países depois da Segunda Guerra Mundial. Apesar de, atualmente, esta colaboração não se dar em todos os países, acreditamos que esta colaboração um dia ainda pode ocorrer, mas não da forma como ocorre nos dias de hoje, não com a exploração económica que ocorre por parte de certos países com maior potência económica
A comunidade europeia, nos modos em que se encontra hoje, na minha opinião, é errado. Acho que falta a cooperação entre os vários países. Ainda assim, tem algumas coisas boas, nomeadamente o programa Erasmus, que permite os jovens conhecer a Europa a custo praticamente zero. Tem mais coisas boas, para além do Erasmus, tem também a parte das fronteiras abertas, que também permite toda a gente viajar pela Europa, também mais facilmente, e também facilita um pouco a economia, mas depois, ao fim e ao cabo, vai saber e as grandes potências económicas é que têm sempre a ganhar disso e as mais pequenas ficam a perder. Pela minha experiência pessoal, acho que só trouxe benefícios, não só para os jovens, mas também para toda a comunidade. Eu já experienciei algumas viagens proporcionadas por alguns apoios da União Europeia. Acho que é muito bom os jovens terem uma grande facilidade para viagens, muitos projetos em relação a estágios no exterior. Existem muitos projetos apoiados pela União Europeia, como, por exemplo, os programas de mobilidade nas escolas secundárias. Por exemplo, eu participei num para Barcelona, consistia num estágio durante um mês, parcialmente financiado, não era todo financiado, e foi uma experiência muito boa, porque isso enriqueceu bastante a minha experiência no mundo do trabalho. Estava no secundário, nunca tinha trabalhado, e dá para perceber um pouco como é que funciona. Penso que é também uma vantagem para nós, jovens, hoje, a possibilidade de intercâmbios, a facilidade de comunicar com os outros, os programas que existem a nível de Erasmus, a nível de intercâmbios. Eu acho que é de aproveitar a facilidade de deslocação. E se hoje em dia há alguns pontos negativos na União Europeia, principalmente, a meu ver, a nível de gestão financeira e económica, eu acho que a nível cultural e a juventude tem que aproveitar estas oportunidades que lhes são dadas, que eu acho que são uma mais-valia e uma vantagem muito grande. A União Europeia não é a Europa. Há imensos países que fazem parte do continente europeu e que não fazem parte da União Europeia. Acho que é bom por causa das fronteiras e a fácil movimentação que temos para outros países. Eu sou portuguesa e francesa, tenho dupla nacionalidade, e isso é muito bom e muito fácil para mim movimentar-me e visitar o meu pai, que não mora cá. Para o ano vou começar a estudar em Inglaterra, o que também é bom, e foi muito fácil conseguir as transferências e arranjar sítio para morar, etc., porque a única grande diferença é a mesma língua. Eu acho que, para além de ser importante haver uma distinção entre a Europa e a União Europeia, é importante também perceber, ou seja, o ideal seria que a União Europeia fosse na prática o que é na teoria, o que se vê que não acontece atualmente. Infelizmente, eu acredito que hajam esforços nesse sentido, mas ainda não se está a aplicar a teoria corretamente, e é importante que se faça, porque cada vez mais a Europa, numa altura em que delicada, e que se resolva, porque há cada vez mais muros a serem construídos e mais fronteiras a serem criadas num espaço que supostamente não tem fronteiras. Eu sei que a solução é delicada, mas é uma altura boa para começarmos a aplicar e começarmos a mostrar a verdadeira faceta solidária da União Europeia.